Ventilador. Ô, meus amigos, agora Não, com a máquina eu não. trouxe o ventilador para vocês. Ah, mas eu não Quando ele posso tá lavar o sujo, ventilador não, por causa do motor, o só as tanto peças. que tá grudada a sujeira nele, né? Eu tô mostrando aqui com bastante detalhes, bem perto, né? Como que tá contaminado, tem impureza, Só a as veste peças, bem Tatiane. contaminada, né? Então vamos dar início à higienização desse ventilador e aumentar o dobro do volume de ar dele e, consequentemente, a eficiência do ventilador, né? Viu aí? Então aqui a gente já desmontou, né? Estou aqui mostrando que realmente está sujo, né? Então vamos dar início à limpeza. Esse tudo pós-seco eu tiro seco. Eu já venho com esse pincel, já tiro seco, porque se a gente molhar, até porque aí o motor não pode molhar, né? Mas as outras partes também eu tiro toda essa parte seca aí que sai, para não virar barro, não grudar, e depois é só limpeza mesmo, né? Então eu venho, tiro todo esse excesso e dando continuidade na limpeza. E para você ver, tava muito sujo mesmo. Nesse caso, eu lavei ele com flotador e bactericida. Diluí o flotador 2 para 1, bem fraco. E após tirar todo esse, olha aí como que estava contaminado esse ventilador. Imagina aí para seu filho, sua filha ou até mesmo você, né? Agora já está pronto, eu já fiz a limpeza. Eu pulei essa etapa, né, para não entrar em detalhes. Foi com aquele mesmo pincel, bem esfregadinho, bem lavadinho. Esse é o resultado. Parece um ventilador novo, né? E já tem um canal que a galera testou um ventilador sujo, ele perde metade em quilômetros por hora do volume de vento. Então realmente compensa, e sem levar em consideração que você não vai estar proliferando bactéria, pó, nada que te dê alergia, né? Olha aí, parece que está novo, um ventilador zero, um investimento, uma limpeza dessa, uma higienização